Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte música, dança, teatro, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense e nas redes sociais. O Grupo Ágape de Teatro, Ponto de Cultura, Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, possui um núcleo de audiovisual, na qual seu primeiro trabalho foi a produção e exibição do programa Mosaico, que foi ao ar pela primeira vez no dia 18 de fevereiro de 2003, pela TV Cidade, Canal 23, a TV a cabo de Tupã. Iniciava-se ali o programa mais longevo da TV de Tupã, já que está no ar até os dias de hoje. E para celebrar, você vai acompanhar durante nossos programas as produções audiovisuais do Grupo Ágape de Teatro, que é o mantenedor do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, como também de nossas coproduções com vários parceiros. Assista agora a uma reportagem do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, feita em um passeio de Maria Fumaça, na cidade de Paraguaçu Paulista, no ano de 2011. Manhã de domingo, um sol de frente, muito feliz. Ágape Produções está na cidade, também instância turística de Paraguaçu Paulista. Nós vamos começar um passeio muito interessante. Hoje nós vamos andar de Maria Fumaça. É uma das atrações aqui de Paraguaçu Paulista. Agora sim, vamos começar o passeio propriamente dito. Nessa Maria Fumaça, chamada Dona Lina, uma máquina inglesa que faz esse passeio aqui na estância turística de Paraguaçu Paulista. Esse é o Ponto de Cultura Teatro Gera Vida, Vida Gera Teatro, fazendo um passeio. Você quer parar de graça e vamos embarcar, que o trem está saindo já? Vamos embarcar, vamos embarcar. Grupo Ágape, juntamente com o pessoal aqui da cidade de Paraguaçu Paulista, fazendo esse passeio para voltar às origens, ou seja, aquele tempo onde não tinha celular, não tinha notebook, não tinha ônibus, double decker, avião, enfim. Esse era o meio de transporte da época e nós trazendo um pouquinho para você, telespectador do programa Mosaico. Uma atividade curiosa aqui no Distrito de Sapezal, Paraguaçu Paulista, como que antigamente as locomotivas elas viravam para fazer o sistema inverso. Acompanhe então toda essa manobra. Mosaico agora com o seu Abelardo, ele que é técnico em restauração e o grande responsável por fazer essa raridade funcionar. Gostaria, seu Abelardo, que o senhor contasse um pouquinho da história da restauração dessa máquina aqui da cidade de Paraguaçu Paulista. Aos ouvintes da TV Cidade, meu bom dia.
Estamos aqui num passeio da Maria Fumaça. Esta máquina, por sinal, pertencia à usina aqui de Coatá, Santa Lina. Ela estava abandonada há muito tempo. Depois foi doada para a prefeitura de Paraguaçu. Aí o prefeito Arruda resolveu pôr a máquina em funcionamento. Mas ela estava, assim, numa situação muito precária, entendeu? E é uma máquina de 132 anos, você vê na placa ali, já não existe mais recuperação de peças. E tudo que você pensar teve que ser refeito, entendeu? Foi uma restauração, pra gente não que é do ramo, mais complicada, porque não tem peça, demorada. Mas graças à cooperação da prefeitura, dos colegas de trabalho, a gente retornou à famosa Maria Fumaça em atividade. Ela está em atividade quando ela voltou da reforma, há quanto tempo, seu Abelardo? Nós estamos já em atividade depois da reforma, há 2 anos. 2 anos. O senhor falou, mostra ali, Natan, a idade da máquina. Ela é de 1879. Ela é uma máquina de origem inglesa, é isso? Inglesa, fabricada em Bristol, então ela tem 132 anos de idade. Então a gente se sente muito honrado, porque o que tem dessa idade andando, né? Então pra gente é um orgulho, e acredito que para a região, não só para Paraguaçu, mas para Marília, Tupã, Garça, Assis, enfim, da região não tem uma relíquia dessa. Então eu acho que o povo da região deve se sentir orgulhado de ter um trem turístico na região. Com toda certeza. Vamos conhecer então a máquina por dentro agora. Você me acompanha? Vamos lá. Agora no interior da Maria Fumaça, que o senhor Abelardo acabou de apresentar para a gente. Uma raridade dos idos de 1800. Você pode perceber, equipamento rústico, equipamento muito complicado para fazer a recuperação, mas é um passeio para lá de prazeroso. Então vocês conheceram um pouquinho da Maria Fumaça, Dona Lina. E agora a gente está com a Lilian, ela que é a guia turística, vamos falar assim aqui, monitora, né, de turística aqui do Passeio da Maria Fumaça. Quero que você fale um pouquinho sobre essa igreja. Bom, a igreja ela foi construída em 1935, o padroeiro dela é Santo Antônio, né? E aqui já aconteceram grandes festas, grandes casamentos, né? Hoje ela acontece a missa só uma vez por mês, porque o Frei vem de Paraguaçu, né? Mas eles ainda têm umas reuniões toda quarta ou quinta-feira, né, da semana. Missa mesmo só uma vez por mês. Conselho, vamos conhecer um pouquinho então dessa igreja histórica aqui no distrito de Sapezal. Assista agora um trabalho feito pelo Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, juntamente com a Associação de Bairros Guariteu, Estratégia de Saúde da Família Setor S, intitulado Fora Dengue.
Em março de 2013, a cidade de Tupã atingiu o número de mais de 200 casos de dengue. Será que a gente não conhece mesmo quem já teve dengue? Talvez algum vizinho, um amigo, já tenha sofrido por conta desse mosquito. Fique atento. O senhor já teve dengue? Já tive em fevereiro de 2011. Quais foram os sintomas? Sintomas? Dor de cabeça, muita dor de cabeça, febre, dor no fundo dos olhos. Foi bem, bem sofrido. Você esteve internado? Sim, fui internado duas vezes, 15 dias. Durante 15 dias. Alguém mais da sua família teve dengue? Teve, minha esposa. Na mesma época. Como o senhor teve? Olha, na época, eu acredito, né, na minha... No meu bairro aqui, pegou eu e minha esposa e a vizinha. Então eu acredito que foi aqui por causa dessa estrada de ferro abandonada. Por isso que eu acho que tinha muito foco aí. A prefeitura veio depois que eu peguei a dengue, veio e limpou tudo e aí parou esse foco, né, de dengue. Como está o bairro de senhor? Está mais limpo? Eu acredito que aqui na minha região aqui, sim. Mas lá para baixo ainda, lá pro fundo do bairro lá, lá tá ruim, porque lá tem ferro velho, tem a marmoaria, que eu fiquei sabendo que teve foto lá. Aqui para cima ainda tá melhor. Porque tem medo de pegar dengue de novo? Já, sim. Quem pegou uma vez, sempre tem medo de pegar novamente. Qual conselho você deixa para quem não pegou dengue? Para quem cuide do seu quintal, ajude o vizinho a cuidar do dengue também, porque... A dengue, só quem pegou que sabe como que é terrível. Vamos dar um exemplo, criançada. Quantos anos você trabalha com recolhendo? Com reciclagem? Isso. 15 anos. E é muito difícil? Não é difícil, não. Só ter boa vontade e não ter preguiça. É. Serviço é fácil, não é difícil, não. Agora eu estou já com 80 anos, deficiente difícil, agora é difícil. Não vou falar que agora é fácil. Ando para fazer caminhada todo dia, e para não se entregar como derrotado, que perdeu a luta, né? Se parou, um outro dia pode entrar na cadeira de roda, não vai mais caminhar na rua, não, nos próprios pés. Então tem que ser uma batalha diária, no mínimo sair para dar uma voltinha. É, sempre, tem dia que falha, né? Alguns dois ou três dias, mas... Daí é difícil. Difícil começar. Vai. Nessa época de chuva, o senhor tem algum cuidado com o material que o senhor recolhe? Está tudo sob cuidado. E o senhor procura passar essa informação, essa preocupação de armazenar do jeito correto para outras pessoas? Bom, como a minha saúde não dá, estou com problemas, eu não tenho capacidade de ir na casa do fulano, ciclano, beltrano, olhar com ele,
armazena com ele, que faz, não faça assim que está certo, né? Não tem essa capacidade, né? Infelizmente, né? Mas a ação do senhor já é um exemplo, já. Lógico. Né? Quem sabe do jeito que o senhor faz, sabe que é o jeito certo, acaba imitando. É, sim, sim. E qual a importância para o senhor de armazenar esse material que o senhor coleta de uma forma correta para que não crie os mosquitos da dengue? Oh, o senhor acha importante? Certo, o que de manhã trai da rua, à tarde tudo separa. Tudo conforme a qualidade e separa. A garrafa que vai para engarrafar produto de limpeza, tira rótulo, lacre, está lá em separado. Porque está já com defeito, vai para reciclagem, vai no fardo em separado. Eletrodoméstico é desmanchado. Lá tira o cobre, tira o metal, tira o ferro e plástico. Cada vai no seu lugar. O senhor coleta de tudo, então? De tudo. O que está na frente, tudo. Garrafas PET, mais caderno, mais jornal. Tudo isso que tem um pouquinho de valor. O papelão também, estou deixando para recolher, porque o preço não compensa. Não ganha feijãozinho com o papelão. Carinho, cumprimenta, mas não avança não. Esse depósito tá meio vazio. Porque estou parando com uma atividade. Aqui sempre enchia de papelão. De papelão. Daí para cá, o jornal. Jornal bom de primeira qualidade. Para vender para. Ainda para comércio, né? E quando os sacos lá de reciclagem estão cheios, então eu trago para cá armazeno. Tem vezes quando chega até 20 fardos. 20 fardos de reciclagem. Então tudo está guardado aqui debaixo do telhado, ao abrigo de chuva, do sol. E quando está dando cerca de uma tonelada, então liga para o comprador me buscar, né? Tem uma turma que luta para que a dengue não se espalhe no seu bairro. Vamos conhecê-los. O mosquito não vencerá. Se da cidade a gente cuidar. Se cada um fizer a sua parte, não haverá mosquito da dengue. Para acabar com a dengue, nem você nem a água podem trabalhar. Vamos matar o mosquito porque eu não quero morrer. Se você fazer a sua parte, o mosquito da dengue não vai fazer a dele. Vamos acabar com a dengue antes que ela acabe com você. Se você fizer a sua parte, o mosquito da dengue não vai fazer a dele. Tupã é estância turística, mas você, Aedes, não é bem-vindo aqui. Nós estamos fazendo a nossa parte. Faça você a sua. E assista agora a homenagem feita por ocasião do Festival Nacional de Teatro de Tupã a Toninho Mágico no ano de 2017.
meu nome é Antônio Rodrigues da Silva. Todo mundo conhece aí Toninho Mágico. Nasci na Bahia, numa cidade por nome Duas Passagens, município de Urandi. Fiquei 19 anos morando na cidade, mas meus pais tinham sítio e nós morávamos na cidade. Eu fazia várias coisinhas que meu pai fazia também, de madeira, de ferro. Fui trabalhando. Depois veio um dentista, um parente, me chamou para trabalhar com eles. Como eu tinha um pouco de inteligência, fui trabalhar. Aí passei a fazer dentadura, dente de ouro, essas coisas, e fui continuando e passei a ser dentista com ele. Aí achei que dentista não estava bom. Então minha mãe tinha muita paciência por outros motivos. Fui trabalhar de mascate. Comprava mercadoria e vendia na região. Depois parei e fui trabalhar como alfaiate. Trabalhando de alfaiate. Um belo dia comecei a namorar uma menina e a menina em 48 horas ela queria vir embora para São Paulo e eu queria casar com ela. Ela era de menor. Aí o que, que eu tive que fazer? Discutia em casa com meu pai e minha mãe, discutia uma amizade. Que eu queria vir para São Paulo para casar com a menina. Meu pai, você não pode ir, minha filha. Não está certo para a gente ir para São Paulo. Pai, nós vamos, no mês que vem nós voltamos. Então, aí foi com 24 horas, resolveu vir. Como resolveu vir, teve que largar a casa do jeito que estava para nós viver a vida toda e vir embora com essa menina e os pais. Meus pais também. Chegando aqui, fui trabalhar de alfaiate, porque ele trabalhava lá. Rapidamente eu larguei tudo lá à toa e vim para cá. Em Martinópolis. Fiquei 90 dias em Martinópolis. Depois vim passear em Tupã, gostei de Tupã, achei que eu deveria mudar para Tupã. E meus pais vêm para Tupã e eu também vim junto com eles, eu tinha 20 anos. Aí alfaiate, e fui rodando. Então eu fui trabalhar com lambreta, mas eu trabalhava de alfaiate. Fui trabalhar com moto e lambreta, tudo junto, porque a lambreta estava chegando naquele tempo, aqueles dias. E a moto já era velha. Mas eu costurava e não parei de costurar. Eu trabalhava de dia com moto e à noite costurava, porque tinha muito serviço. As lojas mandavam muito serviço para mim. E aí o japonês viu que eu estava bom de serviço e que o povo só procurava mais a mim do que ele. Falou, Toninho, compra tudo que eu tenho, a loja e a oficina. Ah, não posso. Não, pode. Combinei e comprei. Mas aí o japonês, o pai dele disse, você tem que desocupar o prédio. Aí eu fui para a Avenida Tamoio, esquina com Tupis, e fiquei 18 anos trabalhando lá. Aí começou a aparecer aquelas encrencas. Eu fazia barato, bem feito e rápido. E a dona das outras lojas que tinha, com 4 lojas de moto, lambreta, achou que eu estava fazendo coisa errada. Fecharam as portas e obrigou eu a comprar tudo que eles tinham, as 4 lojas. Comprei as lojas, comprei as oficinas, comprei de Dracena, comprei de Tupi Paulista, comprei de Marília, tudo que ia ter. Comprava as lojas e comprava as oficinas. E fazia uma região como Tupã, era um centro de lambreta e moda. Então eu despachava muita mercadoria para São Paulo, muita mercadoria para o interior. E fiquei eu mandando a região de Marília até Barranca do Rio, era eu sozinho que mandava em lambreta e vespa e mota. E assim continuou a vida. Aí trabalhando de costura à noite, era fomento por causa de dinheiro. Construí uma casa e fui viver, casei, fui passear na Bahia, voltei costurando e trabalhando com mota. Larguei um pouquinho e fui para lá passear com o carro. E foi passando, até hoje eu costuro, até hoje eu mexo com moto. Mas aí mexi com muita coisa ainda, né? Quando eu estava trabalhando com essas coisas, lambreta, essas coisas, fui trabalhar na rádio. Quando na rádio que eu estava trabalhando, tinha programa de auditório, inventei de fazer alguns números de mágica ali, mas sem saber ainda bem, que eu estudava, mas não tinha prática. Aí gostaram da brincadeira. Eu trabalho na rádio, aí fui trabalhar com cinema, rede de cinema, eu e o locutor de lá, que era o Geraldão.
E nós trabalhando junto, eu achei que fazer mágica também dava certo. Aí misturei uma coisa com outra. Daí passei a mexer só com a mágica. Aí o que, que eu fui fazer? Trabalhar com mágica. Mas como? Mágica eu gostava, mas não sabia. Só via falar. Nem televisão existia naquele tempo para nós. Aí eu peguei uma revista, achei negócio de mágica, fui começar a brincar naquilo lá, fazia brincadeira, coisa simples. Depois achei que estava bom. Falei, eu vou em São Paulo comprar aparelho de mágica. Fui lá, comprei os aparelhos que tinha para os truques. Aí fui interessando nisso e fui aprofundando cada vez mais. Chegou a época que eu já estava com 98 números de mágica que eu podia exibir em um só palco, quatro noites em seguida, sem repetir o que eu tinha feito anterior. Aí todo mundo gostava, via, falava, ah, mas Toninho, faz o seguinte, arruma a bailarina, arrumei as bailarinas. E fui fazendo isso aí, fazia cartaz em casa, porque não tinha lugar para fazer cartaz, a gente fazia eu mesmo, se virava. E fui aproximando, afundando nisso aí, tomei muito conhecimento. Aí começou a aparecer mágica de outro lugar, de Linz, de São Paulo, de Mato Grosso. Pô, Tony, mas isso. Aí eu fui aprendendo cada vez mais. Quando eles perguntavam, eu botava na cabeça que eu tinha que fazer o que eles faziam, que eu não sabia o que era, que eu não tinha visto. E no fim eu fiquei quase chefe, como o Franciscato, que era o chefe da região. Ele falou, Tony, você está sendo o chefe da região, e mais que você trabalha muito bem. E fiz várias coisas muito bonitas, muitas coisas interessantes, né, que o povo gostava. Cortava a moça no meio, dois, três pedaços, prendia dentro de um saco, uma gema bem agemada, ela saía. Fiz uma mala de moscovita, duas malas moscovita dupla, e que nem os outros mágicos descobriram o que era e como que era. E eu... Tudo que eu fazia dava certo. História de dinheiro, fazer dinheiro. Dinheiro é uma brincadeira, né? Qualquer um pode fazer, mas é brincadeira, não vale. Vale porque é dinheiro mesmo, mas não vale para fazer, né? Tudo é troco. E foi o que eu fiz. Esse negócio de mágica, a gente faz tanta coisa, tanta brincadeira, tapia tanto o povo, que tudo é tapiação, né? Realmente não existe. Porque se existisse um mágico mesmo no mundo, como seria o mundo, né? Então o que é que eu fazia? Botava, gemava a menina, o povo, eu não, gemava com a gema da polícia. Botava dentro de um saco, amarrava bem a boca do saco. Jogava dentro de uma mala, trancava com várias correntes, amarrava com corda. E eu nada por lá de fora. Aí eu subia em cima da mala com um coador grande na mão, subia, quando o coador chegava em cima, ele escapava e descia. Quando descia, eu não estava lá. Quem estava lá era a moça, totalmente diferente como ela entrou. E eu desapareci. Quando eles abriam a mala, tinha um saco amarrado. Quando eles amarravam o saco, era eu que estava lá com outro terno, tomando um refrigerante. Aí eles abriam o saco, eu estava tomando refrigerante, não podia mexer, a gemada, eles tiravam a gema e saía fora. Aquilo era um fim do mundo, que naquele tempo era coisa nova, né? Não tinha televisão para o povo ver tanta bobeira. E depois eu erguia a moça no ar, a menina ficava no ar, passava um arco para lá e para cá e o arco não atrapalhava e a menina ficava suspensa. Fazia levitação. Dominava, a menina ficava em pé, a gente fazia alguma coisa que ela ia caindo para lá ou para cá, a gente pegava ela no braço, deitava, ela ficava no ar livre, né? A outra coisa que eu fazia, botava a menina dentro de uma mala, cortava, fechava as portas, mostrava para todo mundo que estava fechado, depois eu cortava com a serra no meio, aí cortava mais em cima, no meio e embaixo, ficava em três pedaços de caixão e a moça não estava mais aqui, né? Aí era outro fim de mundo, outra história. Tornava a montar. Quando montava errado, as costas para frente, as pernas para cima. Aí não dava certo. Aí tornava a acertar, a turma dava risada. Aí dava tudo certo, abria, tudo normal. Mas isso, aquilo era tudo brincadeira que a gente fazia. A outra coisa. Fazer dinheiro. Dinheiro é uma coisa de brincadeira. Tudo é, como é truque, é difícil explicar como. Tudo é truque. Faz a nota que quiser, aumentando.
fazia o jornal do Pinguço, quebrava aliança, tomava aliança de alguém no palco, no auditório, amassava todinha, mostrava para a dona da aliança, estava toda amassada, soprava ela dentro da mão, mexia, ela estava inteira. Pegava o relógio de alguém também lá no clube, mandava jogar o relógio para mim. Quando ele jogava, eu abria a mão, o relógio caía no chão, eu pisava em cima, quebrava. Depois jogava dentro de um saquinho, né? mexia, o relógio estava inteiro. Pegava a pomba, botava numa caixa, todo mundo via que estava numa caixa. Quando o povo achava que estava bonito, por que aquele pombo? Aí mostrava que acabou o pombo, não estava lá, estava em outro lugar, na mão de outra pessoa, muito longe. Aí o que fazia? Pegava uma bexiga, botava em cima de qualquer lugar e detonava a bexiga, aparecia um pombo, aqueles pombos que foi sumido e estava junto com a bexiga. Mas a bexiga não tinha nada, era vazia, mas é o truque que a gente pratica, que dá aquelas coisas. Fazia as espadas no corpo da menina todinha, furava todinha a menina, mas aquilo era truque, né? Não furava nada. Cortava o pescoço da menina, caía a cabeça no chão. Tudo é uma coisa muito bem preparada, senão dá errado. E as outras coisas, era muita coisa que eu tinha que fazer. Lembra de alguma mulher? A mulher está me ajudando. Esse negócio de mágica é uma brincadeira. Vai contar que teve uma vez que me suspendeu, que fiquei chateado e triste. Eu fui em um bairro, agora há pouco tempo, fazer um show. E levei um soldado de Mato Grosso comigo, levei outro rapaz daqui também, e todo o pessoal, era dois carros que nós usávamos. E chegando lá, levamos uma menina, uma bailarina, para estrear naquele show. Porque ela... foi a primeira vez que ela ia no show, foi aquela vez. Chegando lá, a mala que a minha mulher arrumava, a mesa, tudo certinho. Ela arrumava tudo direitinho, no lugar certo. A menina viu a varinha mágica, achou muito bonitinho, e nós não vimos ela pegar. Ela pegou a varinha mágica e virou de posição. Em vez dela virar para o público, ela virou para o meu lado e pôs no lugar. E fazendo as marcas, as meninas dançavam, depois eu fazia três nomes, as meninas tornavam voltar, três nomes e assim. Aí quando eu olhei, a varinha estava do lado errado. Eu fui pegar, estava na metade do show, quando eu fui pegar a varinha disparou dentro da mão, o projeto entrou dentro da mão e veio nas costas da mão. Aí deu rolo, muito sangue, o soldado teve que correr comigo para o hospital, foi numa cidade no hospital, me levou, aí desorientou tudo, não fez nada de show. E as outras vezes, de brincadeira, às vezes a minha mulher... que os caras querendo ver as bailarinas peladas, abria a cortina, ela metia a mão, metia o pau na brincadeira. Era brincadeira, batia, né? Não batia para doer, para machucar, não. Um belo dia nós estávamos numa cidade fazendo um show, e o representante do clube ia entrar no clube, mas ele queria entrar por baixo, porque ele não dava tempo de ir na outra porta, ele queria entrar por baixo da cortina. Minha mulher pensou que era uma outra pessoa, bateu de fio nas costas dele, e ele gritando, para, que eu. Aí foi uma brincadeira muito gostosa aquela lá também. Depois era o presidente do clube que apoiou de fio, porque queria entrar por baixo da cortina. Mas o show naquele tempo era muito gostoso, muito aplaudido. Tinha cidade que eu ia quatro vezes, três vezes, né? Por isso que deu 574 show, porque em cada clube a vez tinha que voltar com o tempo que ele chamava, né? E tinha clube que quando me chamava, falava, ô Tony, nós não queremos saber o preço que você vai cobrar. Você não sabe cobrar. E quando era para sair, que eles iam pagar, ele não dava dinheiro para mim, dava um envelope fechado para minha mulher. Falou, você não abre esse envelope aqui, você vai abrir na sua casa. Por quê? Aí, bem-vindo, paramos na estrada que estava chovendo, aí inventaram de abrir o envelope, tinha um cheque três vezes mais do que o preço que era, valia.
E outra vez ele tornou chamar outra vez e falou: eu vou te dar o cheque, você não abre, não vai, e não quero saber o preço do show. Vocês não sabem cobrar, do jeito que você trabalha tão bem, não sabem cobrar. Tá, mas esse show, o primeiro show, era, nós chegamos a fazer um show, e aí começaram os pessoal do show que trabalhava lá no clube, de lá, começou por coisas bonitas no clube, em volta do clube e tudo. Eu peguei, entrei e falei: por que essas coisas? É, porque nós temos que fazer. Falei: não, pode tirar tudo que eu não quero nada disso aí. O meu show não ocupa lâmpada de ninguém, não ocupa nada, eu só quero o local. Mas por quê? Isso aí, quem vinha aí era a Gretchen, nós fazíamos esse palco para ela. Vinha aí o Roberto Carlos, nós fazíamos esse palco para ele. Agora você quer isso aí? Não, falei, manda chamar o presidente, senão vamos embora. Desse jeito eu não fico. Mandaram chamar, pararam. Chamaram o presidente e falaram: então, olha, costuma a gente fazer com o pessoal, os artistas que vêm de fora, fazer isso. Eu falei: mas eu não preciso, eu tenho suficiente. Ficaram todos animados, rasgaram as coisas deles, tiraram. Quando eu acabei de montar o palco, mandaram chamar o presidente e chamar mais gente para ver o que nós tínhamos, que palco que nós tínhamos. O salão virava feito um estudo, mas tudo equipado de como fosse estrela. Não ficava ligada direto, piscava, tudo atrapalhado. Então, foi onde eu fiz muito sucesso nisso. Como eu falei para vocês que eu fui trabalhar com avião, encher com avião, o Josmar, que era do Banco do Estado, ele comprou um ultraleve e pediu para mim ficar, porque eu era apaixonado por avião, mas nunca tinha encostado em avião. Aí fui atender o convite dele e fui ficando com ele, quebrava, consertava, nós voava, ia fazer voos panorama em várias cidades aqui do estado de São Paulo, e acostumei com ele. E vai, quebra, faz, arruma, torna a fabricar, arruma, vai. Aí apareceu que o Josmar queria ir embora daqui, tinha que vender o ultraleve para o Cidre. Então, Toninho, toma conta do ultraleve, do Asa Delta, né? É, Asa Delta. E ensina o Cid como é que é essas coisas. Aí o Cid falou: não, eu gosto que o Toninho vai ensinar. Eu fui ensinar o Cid, manobrar, como é que era, o negócio do trai, como é que guardava, como desmontava, montava, o que quebrava mais, ou como que era. Nós podíamos ir para outra cidade e o Cid começou andando para lá e para cá, não praticou muito e fez muita baianada, mas depois ele consertou. Aí fomos fazer vários shows em várias cidades, acontecia coisas boas, depois acontecia coisa ruim, mas ruim, não pesada. Aí fui trabalhar com avião, eu e o Cid. Fabricava avião, consertava, nós ia para Pirigui, nós ia para Araçatuba, nós ia para Prudente, ia para Marília, várias cidades, Penápolis e outras cidades, nós ia consertar avião. Aí ia para o estado de Mato Grosso, estado de Paraná, ia para São Paulo, família em Brasília, mexeu com avião. Então eu tive aquela regalia que de tudo com 78 anos que eu tenho, eu fiz mais ou menos dezenas de coisas na minha vida. Eu fiz muita coisa, principalmente com essa parte de luxo, de voar, de brincar. Então, sou cheio de amor. Como se diz, fiz o que eu quis, de tudo eu queria fazer um pouquinho, fiz. Fui tio Batina de padre, fui São Cristão, coroinha, mas o meu interesse era voar ou fazer mágico. Parei da mágica, fui a voar. E onde aconteceu? Tá. Eu conheci o Toninho porque eu morava na Cangangues e lá onde hoje é o ginásio de esportes da Escola Arthur Fernandes. Muita gente conhece ali. E ele tinha uma oficina de lambreta um pouco para baixo da minha casa, na rua Cangangues. E aí eu comprei dele a minha primeira lambreta na vida, que era uma lambreta japonesa de dois tempos. Depois eu conheci o Toninho, mais para frente eu voltei a encontrar com ele. O convidei para fazer um show na minha casa no aniversário das minhas filhas. Ele compareceu, fez um show, todo mundo gostou, aplaudiu e espero que ele também tenha se saído bem, tenha gostado. É, todo lugar eu gostei de tudo que eu fiz.
Nesse show que o Toninho Mágico fez lá em casa, com o nome de Tony Mágico e suas Tonetes, ele apresentou alguns dos números que ele disse agora há pouco. Ele apresentou o número do dinheiro e eu me lembro muito bem, como se fosse nas notas de dinheiro de hoje, ele abriu uma nota de R$5 e disse para a turma: esse dinheiro vale? A turma disse: vale, a criançada, né? Aí ele disse: e se nós transformarmos esse dinheiro numa nota de um valor maior? A turma falou: boa! Aí ele dobrou aquela nota e hora que ele soprou e hora que ele desdobrou a nota, ela valia R$20, digamos, no dinheiro de hoje. Aí a criançada aplaudiu, gostaram muito do número. Ele falou: escuta, e se a gente fazer essa nota valer mais ainda? A criançada animou-se novamente. Aí ele dobrou cuidadosamente aquela nota, soprou, e hora que ele abriu, ela tinha se transformado em R$100. Claro que a gente não sabe como ele fez isso, mas não acredita que ele tenha feito na realidade. A gente sabe que ele fez algum truque, mas para as crianças, não. Para as crianças, ele fez uma nota de 5 se transformar numa nota de 100, o que na verdade é impossível. Além disso, uma outra que eu lembro muito bem, ele pediu um relógio de alguém ali da turma que estava ali, e meu irmão, o Frederico Convento, o irmão que era vereador na época, ele deu o relógio para o Toninho. E o Toninho colocou aquilo lá dentro de um saquinho de pano, fechou bem a boca e bateu com uma varinha. E mandou a criançada bater. E a criançada gosta, porque eles são participativos. Dessa parte que eles estão participando do espetáculo, ele está fazendo com a mão dele, eles gostam. Aí ele quebrou o relógio em vários pedaços, ele abriu o saquinho, caiu aquele montareco. Era vidro para um lado, ponteiro para o outro, pulseira para outro, arrebentou tudo. Aí ele falou: agora como é que faz? Tem que devolver o relógio para o homem. Ele catou aqueles pedaços, colocou no saquinho, soprou. Quando ele abriu o saquinho, o relógio saiu inteiro. A turma toda gostou. E eu gostei também. Ele fez a do jornal também, que ele falou aqui. Não é isso, Toninho? É, fiz essa do dinheiro aí. Eu vou contar uma historinha simples também. Eu estava fazendo dinheiro em um palco, não sei, muito longe daqui de Tupã. Aí falei para o menino: ó, corta um papel. Ele cortou um pedacinho de papel, feito uma nota, e deu para mim. Enrolei na mão, embolei, amassei. Quanto você quer? Ah, quero 10. Falei: não, vamos começar de pouco. Aí peguei e falou: 5, tá bom? Tá bom. Peguei, fiz uma nota de 5, dei para ele. Falei: vamos crescer a nota? Ele falou: é boa, né? Falei: que você quer agora? Ele falou: quero R$50. Falei: rapaz, por que você não passou na 10, 20, vai para 50? Ele falou: mas eu quero 50. Peguei a nota de 5, amassei, soprei, virei, entreguei para ele uma nota, ele abriu, era R$50. Quando eu dei a nota que ele abriu, que era R$50, ele deu um pulo do palco no chão e se mandou com aquela nota que até hoje eu não vi. Bom, eu conheci o seu Antônio, ele trabalhava na rede de cinema em Queiroz, e eu assistia toda vez que ele ia passar filme lá, a gente ia assistir. E um belo dia lá, ele me viu e até houve uma brincadeira entre ele e o Geraldão. Eles me viram, aí o Toninho falou: aquela loira lá, eu vou levar ela pra mim. O Geraldão respondeu: se você não levar, eu levo. E ficou nessa brincadeira e logo que terminou o filme, ele mandou me chamar, a gente conversou. Não foi 30 dias, a gente já estava morando junto. Isso foi em 75, estamos juntos até hoje. Eu estava passando o filme e eu estava só, não tinha esposa. Olhei lá perto do telão e eu vi a cabeça de uma pessoa, de uma menina, castanho o cabelo. Eu peguei e fiquei: olha, acho que queria conhecer aquela menina ali, cabelo castanho, vou levar para casa. Aí saí lá para fora, deixei o filme rodando, saí lá fora, chegou uma colega, eu falei: você conhece aquela menina que tá lá, perto do telão lá? Ela falou: conheço, é amiga minha. É, ela não tem compromisso com ninguém, não tem marido? Não, não tem nada, é solteira. Se essa menina quiser morar comigo, eu topo, porque eu tô sozinho, eu vou topar. Aí acabou a brincadeira.
E a pomba chegou batendo no meu ombro: olha, Toninho, a menina quer falar com você. Aí eu vou lá fora, deixo o filme, vou lá fora. Falei, eu cumprimentando o nome dela, mora aqui na cidade, de frente ao clube. Falei, é o seguinte, eu estou sozinho, moro sozinho, eu trabalho na rádio, faço show, faço cinema. E tive a oficina de moto, de lambreta. Ela pegou e falou, tá, muito bom. Falei, que seu nome é fulano de tal, Ronete. Ronete, nunca vi esse nome, mas é Ronete. Aí eu falei, menina, tudo bem, se você interessar, eu estou sempre passando filme aqui, você avisa para mim. É, e a gente morando junto, ele continuou fazendo, passando filme, depois resolveu aprofundar na arte de mágica e eu fui aprendendo também. Por fim, é eu que montava todas as mágicas dele, deixava montadinha. Era eu que fabricava a roupa das meninas, era eu que coordenava tudo, era eu que dava coreografia para as meninas dançar. Quer dizer, eu fui mais ou menos um braço direito dele, né? Para continuar até onde nós continuamos. Teve bailarinas minhas que viajaram, foram para São Paulo, trabalharam com Chacrinha. Depois andou voltando, participando do nosso show. E assim por diante. A gente paramos porque ele não quis mais trabalhar mais com isso. Assim, assalto, se cansou. Muito assalto, né? Foi ameaçado já. Então a gente tomou medo, né? Mas eu e ela vivemos muito bem. Não só eu e ela, eu e a família total. Dela e a minha família total é uma só família. Tanto faz a ex-esposa, minhas filhas, meus netos, os parentes dela e eu com os meus, é uma família só, não é duas famílias. Quando fala família, pois é as duas famílias juntas, uma só família. Então, vivemos normal, tranquilo, não tem confusão com ninguém, não tem reclamação de nada, nunca fui reclamado nem pela polícia por causa de carro, de velocidade, qualquer coisa. Nunca fui reclamado de banco, de loja, de dívida, não tenho nada com ninguém. Sou uma pessoa livre, não devo muito a coisa para ninguém. A única coisa boa que aconteceu depois que parou a mágica, que ele com 71 anos e eu com 41, tivemos um bebezão para nós cuidar o resto da vida. Tivemos um filho, eu gostaria que ele aparecesse aqui, se pode. Esse é o nosso baby, o Nilson. Vai fazer 18 aninhos agora, dia 13 de julho. Já tá moço, já fez o alistamento, já vai entrar pro tiro. Tem que contar essas coisas. Ele só gosta, a única coisa que ele gosta na vida é de computador. De comer, dormir, essas coisas não é muito não, mas de computador, se pudesse ele dormia com o computador ligado no travesseiro dele. Agora eu vou mudar um pouco do assunto, porque uma das coisas que mais está me comovendo esses dias, até agora, coisa que eu nunca esperava na minha vida, que eu fosse um dia representasse uma pessoa como estou representando hoje, os mágicos e essas coisas assim, por diante. Mas o que eu tenho que agradecer? Porque eu não pensava que isso, nunca ia ter isso comigo. Agradeço o convite, primeiro foi do Wagner, muito amigo meu, ele pegava show para mim. E é difícil eu explicar e agradecer, é muito difícil, viu? Porque a comoção, a gente fica sem saber o que que fala, o que que vai falar. A outra coisa, o Renato chegou em casa com uma história que queria um pedestal, não sei o que, e era confirmar essa entrevista hoje que eu estou fazendo, que eu devo tanto favor para esses meninos, para esses três meninos, o Wagner, o Renato, o convento aqui, o Gerson, que o Gerson é desde criança pequena, tem uns 6 anos que nós se conhecemos. Fiquei comovido, eu estou comovido, vocês não notam, mas eu estou bem abalada, viu? Por causa do que vocês fizeram comigo, me pegaram de surpresa, não sabia, não esperava que um dia isso fosse acontecer. Até agora há pouco, ainda estava em dúvida ainda, mas estou vendo que o negócio é muito sério. Para mim, desses três, eu vou morrer, mas dentro do caixão acho que estou lembrando deles, do que eles fizeram para mim. Uma brincadeira, uma piada que eles fizeram para mim, que eu não sei nem o que eu falo, viu? Não tenho nada de falar, de agradecer os três.
o Wagner, Renata e o convento aqui. Obrigado a vocês, Deus que abençoe vocês, que se proteja muitos anos vocês, fazendo cada vez mais sucesso. Obrigado. Chegamos ao final de nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo audiovisual, que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil. Thank you.